Tudo bem com você? Achei que você não fosse vir mais. Como é que você tá? Como você acha que eu tô? Só me olhar com essa cara. Por que você não foi no funeral? Foi a única que não apareceu. A família inteira estava lá. Rolado bom enterrar alguém, Clara. Ele é nosso pai, Alice. É. E eu nunca gostei de funerais, você sabe. E eu gosto. A gente tem que pegar as coisas do pai na casa do tio. Posso tentar tirar uma folga? Pode ser nessa semana? Vou ver. Tudo bem, Alice. Se você não quiser ir, eu posso ir sozinha. Eu só quero que você... Claro, eu já disse que eu vou ver. Alice. Lembra quando ele lia os contos? Bukowski. Ele se empolgava tanto contando essas histórias. Tinha um bom senso do humor. É estranho não ver o pai sentado na poltrona, limpando o cachimbo. A casa costumava ficar com cheiro de tabaco. Vou beber alguma coisa, vai? Não. Cadê os copos? Levei tudo pra cozinha. A gente vai vender a casa? A gente precisa de dinheiro. Eu não queria vender, mas a gente realmente... A gente não mora junto. Aqui mesmo. Pagamos todas as contas e começamos do zero. Ele não estava cheio de dívida. Eu posso vender o carro. E você acha que vai ser suficiente? Vai a garrafa aí pra mim.
Lembra quando a gente era criança? E brigamos no corredor? Lembra que ele mandou a gente pro canto do quarto? E fez a gente se abraçar? Apanhamos abraçadas. Você não chorou. Ele tinha medo de dar a criação errada pra você. Você foi a primeira filha. Por mais que eu quisesse, a gente não se bicava, Clara. Você sabe. Ele tentava. E você acha que eu não tentava? Acho. Acho sim. Mas vamos ficar com as lembranças boas do pai. Não fala como se eu não tentasse. Você sabe o jeito que a nossa família criou a gente. Então para de fingir. Eu tô tentando me aproximar de você, mas você é foda. Você sempre quis sair daqui e você conseguiu. E você quer mesmo falar sobre isso? E você? Você aproveitou a sua liberdade de que maneira? Espero que dá melhor. Você roubou todo o dinheiro do pai pra fugir e nunca deu nenhuma satisfação. Porque você não podia dividir o peso com... Eu aguentei tudo sozinha, enquanto você esquecia que tinha uma família. Eu devolvi todo o dinheiro. Não é sobre dinheiro, Alice. O pai nunca fez questão que você devolvesse aquele dinheiro. Ele só queria saber se você estava bem. No final, ele só perguntava de você. Eu sei o que você passava com ele. Eu também sofri. Eu sei que você sabe. Eu só não consigo entender por que você acha que ele era o melhor pai do mundo. Ele queria o seu perdão. Da mesma maneira que ele queria o meu. E eu perdoei. Já tá ótimo. Quando eu faço, sempre fica muito fraco. Não é nada complicado.
Quando eu cheguei, você estava tocando piano. Não era nada. Nunca fui tão boa como você. Ainda toca? Sim. Agora eu também dou aula. Eu poderia ter ligado pra você. Eu poderia ter ligado pro pai. Por que não ligou? Eu quis fugir da responsabilidade. Queria ver alguém da família. Prefiro não ver ninguém. Apesar das lembranças, aqui é um bom lugar para se morar. É mesmo. O pai era um sábio. Ele falou que a morte dele ia trazer você de volta. Alice, você tem que aceitar seu passado. Eu prometo que não vou sumir. Eu sei.